Dessa porcaria. É, tem minhoca nesse jogo também. Eu sei que dá pra matar esse bicho, mas acho que nem vale a pena. Tem alguém que possa jogar comigo? Ah, o Lafla e o. E o Leidson tem um jogo, né? Sei lá. Não sei se vocês vão querer jogar, não. Mas eu vou seguir a ordem cronológica. Depois desse, acho que é o 4, depois no Revelations. Aqui que usa. Que desgraça. Ah, de novo esse filho da puta. Você chega perto dele e sai correndo, é um viadinho mesmo. Rapaz, eu lembro que eu pedi pra jogar contigo quando eu conheci você. Você deve ter quase um ano. Agora tem que voltar lá no começo do. Será que vale a pena?
Só pra abrir essa mala aqui, acho que tem alguma arma boa, eu não me lembro. Foi, porra, eu lembro que eu comentei isso com você quando você ainda tava jogando Dead Rising. Essa semana eu deixei programado, acho que até domingo vai postar todos os episódios do Resident 3. Aí depois, se você puder, você assiste lá, você vê como é que foi fácil matar aquela minhoca de... Se a inteligência artificial daquele bot não fosse tão ruim, eu até acharia mais de boa jogar ele sozinho, né? Muito fraco. Pior do que do Gears of War, o bot. Ah, não dá pra voltar. Merda. Eu não entendi duplas. Quem mais tem um jogo além de vocês dois? Consider the area you are in a special playground I have prepared just for you. Please try and keep me amused, and do not disappoint me by dying too soon. I so want to enjoy this.
Ah, eu sabia que eu tenho um inimigo diferente agora. Oh, sai, filha da puta. Tá bem que eu guardei esses explosivos pra ele. Eu não entendi. Esse jogo não tem dificuldade não, pô. Tem dificuldade padrão. Só libera depois que você zera. Uma dificuldade maior. Mas outra vez. Uma cena de Matrix. Good. Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. You wish, but thanks for the help. See? This is why you need me. I got your back. Whatever. Here, take these. Machine guns? For... You know the deal, in exchange for your Lugers. Okay, okay. This thing is too cool. Yes. Espera entrar numa promoção. Now this is my kind of weapon. All right. Huh? Hey, this thing's empty. You cheated me. Up there, plenty of ammo, just for you. Way up there? Give me a boost and I'll get it for you. All right, all right. Ow! My back! You're heavier than you look. Hurry up! Happy now? What? Now that your knight has made his appearance, he can join you in your descent into death. Okay, let's do it! Wait here, Claire! Time to test out my new toy! E aí, Goku? Beleza, cara? Ah, agora eu posso gastar. Esse personagem não é o meu. Vaza. Nossa, já tá no colchão. É muito franguinho esse personagem, mano. A 12 ali. Aí depois abre aqui.
dirty work, but this area is now clean. See? You can depend on me. You see? This thing is a lot more reliable than any person. Than people? Steve, what were you doing here? Who brought you here, and where is your family? Shut up! I don't want to talk about it! Steve. Never mind. Let's get going. Are you okay? Steve, behind you! No! What's wrong, Steve? Shoot him! Wait! I can't! No! Faz pra que isso tudo? Só pra matar um zumbizinho normal. Steve. Father. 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 Dad, used to work for Umbrella. Tried to steal information, intending to sell it off to the highest bidder. He was caught. Mom was killed. We were sent here. Oh, Steve. He was a fool to do something so reckless. So stupid.